kisses in the morning light. Wanna be next to you every night. No, I shouldn't love you, but I might. Cause your lips, they taste like cherry wine. You're no good for me. We're so bittersweet, but I still want you. Amores, tudo bem com vocês, gente? Espero muito, muito que sim, começando mais um dia aqui comigo. E como vocês podem ver, já levantei, já dei uma ajeitadinha aqui na minha cama. Agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui no quarto das crianças, olha só. Vou dar uma ajeitadinha aqui, que tá uma bagunça, eles foram pra escola, né? E aí vou dar uma ajeitada aqui no quarto deles, porque eu quero fazer o quê, gente? Hoje eu quero tá dando uma mudada ali na minha cozinha, né, porque como vocês viram aí, eu acabei, gente, terminando ali a cozinha, né, porém, meus amores, tem algumas coisas que eu quero mudar ali na minha cozinha, porque eu acho que tá muito sobrecarregado, eu quero deixar um pouquinho mais clean ali, né, quero tirar ali, eu acho que eu vou tirar o porta-tempero, porque eu acho que tá muito carregado ali, sabe, enfim, gente, aí eu quero dar uma mudadinha ali pra ver como é que vai ficar, pra ver o que eu vou achar, né, e eu vou compartilhar tudo com vocês, tá? E aí vocês me contem aqui, já deixem aí nos comentários o que, que vocês acharam, se ficou melhor assim, enfim. Amei as ideias de vocês aqui pra me colocar umas plantas verdes. Já tô aqui querendo comprar, que nem uma doida. Já tô querendo comprar jiboia, peperome, enfim. Já tô querendo comprar um monte de planta pra colocar aqui em casa. E eu vou aproveitar, gente, e trocar de roupa, porque eu tô morrendo de calor já. Já tô suando. Só de arrumar essa cama aqui, eu já comecei a suar. Vou trocar de roupa já, pra gente dar uma ajeitadinha aqui. Primeiro eu vou ajeitar aqui o quarto das crianças, depois eu vou trocar de roupa e já vamos lá pra cozinha, né? Pra gente dar uma geral ali na cozinha. Então já clica bastante em gostei, já se inscreve também e bora lá, gente, pra mais um dia aqui comigo. Então vamos lá, né, gente? Olha, eu vou dar uma geral aqui no quarto da Agatha. E olha só, deixa eu até o abajur dela aceso. Vou dar uma ajeitadinha aqui. E olha só, meninas, eu não sei se eu cheguei a mostrar pra vocês essa cortina maravilhosa que a Agatha recebeu.
lá da. Ai, gente, não tô lembrado o nome. Eu vou deixar aí para vocês o nome do Instagram deles. Eles têm site, tudo bonitinho. Achei a coisa mais linda, gente. Ai, eu amei essa cor de rosa com roxo. Achei muito linda. Bem mais bonita do que aquela que tava aqui. E é isso, gente. Agora vamos dar uma ajeitada aqui nesse quarto. E depois eu vou dar uma ajeitada ali no quartinho do Brian. Pra gente poder ir lá naquela. Olha esse aqui! Ai, essa Agatha, viu? Pra gente poder ir ali na cozinha, começar a dar uma ajeitadinha ali pra trocar as coisas de lugar, né? Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body oh so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name out of this crowd. Girl, you should wear a name tag, cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's you know me, I can't show you. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People gonna say when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Bom, meus amores, terminei de ajeitar ali o quartinho das crianças, né? Já troquei de roupa aqui, já coloquei um short, porque eu tô morrendo de calor, né? Sem condições nenhuma de ficar com aquela calça. E eu queria. Aí agora eu vou dar uma ajeitada aqui nessa cozinha, né? Vou começar a trocar as coisas de lugar, enfim. E, gente, eu queria falar pra vocês. Eu comprei umas coisinhas, eu fiz umas comprinhas. E vocês não fazem ideia, gente, como uma pessoa fica tão ansiosa para chegar. Gente do céu, eu comprei umas coisinhas aqui pra cozinha, sabe? Porque quando eu arrumei aqui a cozinha, eu falei assim, ah, eu vou precisar disso, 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 disso. E aí eu acabei comprando umas coisinhas, fiz umas comprinhas ali, de algumas coisinhas que eu precisava, né? E tem mais algumas coisas que eu quero comprar, mas é aos pouquinhos, né, gente? Aí, assim que chegar, eu vou mostrar pra vocês o que que é. É a coisa mais linda, vocês vão amar, gente, fica lindo. E eu acho que um vai chegar antes do outro, né? Porque um eu comprei na Shopee e o outro eu comprei na Parada da Panela. Então, eu acho que o da Parada da Panela tá falando que vai chegar só no dia 6 de junho.
Então, tipo assim, só o mês que vem. Eu comprei hoje, tá? E aí, comprei, gente, essas coisinhas. E aí, eu queria saber, gente, como vai demorar uma vida pra chegar, né? Mas, enfim, meus amores. Aí, eu comprei essas coisinhas. Quando chegar, eu mostro pra vocês, tá bom? Agora, vamos dar um pega aqui nessa cozinha, né? Começar a dar uma ajeitadinha. As crianças vão chegar da escola. Enfim, eu tenho almoço pra fazer. Um monte de coisa pra fazer, gente. E aí, vou dar fazer algumas pequenas mudanças aqui nessa cozinha, né? A lavanderia, como vocês viram, olha, tá assim, né? Ó, deixa eu mostrar. Ó, como vocês viram aí no vídeo anterior, a gente reformou a lavanderia, né? Reformou não, né? A gente colocou esse papel de parede ali, trocou as coisas de lugar, achei que ficou bem melhor, né? Aí tem umas baguncinhas ali que eu não tenho muito o que fazer, né? E é isso. Aí agora vamos dar uma ajeitada nessa cozinha, né? Que tá precisando. Meninas, como eu tava explicando pra vocês, eu quero tirar esse meu porta-tempero dali, né? E esse meu paninho, quero trocar as decorações, diminuir, sabe? Que tá muito carregado, eu quero diminuir um pouco, colocar, assim, outras coisas ali em cima, gente. Vai ficar os meus cupcakes, tá? Porque eu amo os meus cupcakes, não vou tirar. Porém, por enquanto vai ficar os cupcakes, mas eu quero colocar eles em outro lugar ali em cima. Eu quero colocar outro tipo de decoração, que depois eu vou comprar algumas coisinhas legais, né, pra colocar ali em cima. Mas por enquanto vai ficar assim ali em cima. E aí depois eu troco, né, aquelas decoraçõezinhas ali, enfim. Mas ali, olha, eu quero trocar, sabe, eu quero diminuir. Inclusive, eu vou até mostrar pra vocês, meninas, o recebido que eu ganhei. Olha só, chegou pra mim. Até esqueci de mostrar, gente. Mostrei pra vocês lá no Instagram. Eu recebi lá da Cor e Primor, olha que lindo. Ela me enviou essas canecas lindas aqui, olha. Que ela trabalha com canecas personalizadas e com panos de prato. Que inclusive eu até guardei aqui dentro, olha. Os meus paninhos de prato, olha só que lindo, gente. Um mais lindo do que o outro. Eu mostrei tudo pra vocês lá no Instagram, olha só. Olha que lindo, gente. Eu tô muito apaixonada por esses paninhos de prato. Olha, um mais lindo do que o outro, tá vendo? De porquinho, enfim. Olha só essa coleçãozinha aqui de bolinhos, cupcakes, né? E aí, meninas, ela me enviou, né? Que inclusive eu vou aproveitar e deixar o Instagram dela aí pra vocês, tá? Pra quem quiser. Ela faz os paninhos de pratos e também faz canecas personalizadas. Olha que linda essa daqui, gente. É minha cara, né? Então, o que eu tô pensando em fazer? Eu tava pensando até, não sei, vamos ver se vai ficar legal em colocar essas canequinhas ali decorando, sabe? Trocar ali a decoração. E aí, colocar essas canequinhas. Eu tenho mais umas ali que é bem bonitinhas também pra decorar e colocar ali. Mas eu ainda tô vendo, gente, se eu vou fazer isso, não vou, entendeu? Porque, tipo, vamos ver como é que vai ficar, né? Porque eu não sou acostumada a colocar canecas assim pra decorar. Mas enfim, gente, aí eu vou trocar aqui, vou tirar aquilo ali, porque tá muito carregado. Pra mim tá muito carregado, não tá legal, sabe? Acho que não dá, não dá. Tem que tirar. E é isso, daí eu vou tirar ali depois. Acho que eu vou ver se eu consigo colocar nesse mesmo vídeo aqui, né? Pra vocês, tirando ali. Enfim, eu vou dar uma ajeitada aqui nessa cozinha primeiro. E aí depois a gente vê ali aquela questão das decorações pra trocar, tudo bonitinho, né? I'm getting chills when they tell me you're not yourself. Trying to move, but it's hard, I'm out of breath. Oh, oh, oh. Nothing belongs to you in life. Oh, the picture of you cuts like a knife. Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools. Whatever we will miss, got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together, I'm here for you. Whatever we will miss, we'll find something new. Ooh.
Whatever they call us, whatever they do, we're running in circles, circle of fools. Whatever we will miss, got nothing to prove. But in the dark, I'm starting to. Gente, vamos falar bem a verdade, vamos ser bem sinceras. Se não ficou, calma aí, deixa eu ir pra trás aqui, né, antes de tirar esse cesto, antes de focar. Se não ficou muito melhor, parece que, tipo assim, eu ainda acho que, não que esteja carregado, porque não tem tanta coisa ali em cima, né? Eu acho que eu posso fazer o quê? Eu posso trocar, por exemplo, tirar essa fruteira, guardar, vamos ver, e deixar assim. Tá vendo? Deixar só aqui as tábuas com essas espátulas aqui. Porque a minha intenção, gente, é sempre estar trocando aqui as decorações. Conforme eu for, né, for passando ali o tempo, for enjoando, eu trocar as decorações. E aí, olha só. Ficou assim. Tirei o meu porta-tempero ali, já subi aqui o meu rejunte, porque eu vou passar ali naqueles buraquinhos que ficaram, tá vendo? Ficou os buraquinhos do negócio, aí eu tenho que tirar. Nossa, esqueci de pegar o estilete pra arrancar a bucha. Mas enfim, ó, porque daí eu vou passar rejunte ali pra ficar branquinho, né? Fala sério, eu achei que ficou bem menos carregado, né? Porque eu tirei ali aquela parte que tava carregando muito ali, né? Outra coisa, uma das minhas seguidoras maravilhosas me deu a ideia de colocar os cupcakes ali, olha, tá vendo? Eu poderia colocar só os cupcakes ali, que eu ainda tô pensando se eu tiro um cupcake e deixo só três, ou se eu tiro o porquinho, ou se eu deixo daquele jeito ali, né? Ainda tô vendo. E aí, olha, ficou bem menos carregado. Aqui nessa bandejinha vai ficar assim por enquanto, como eu expliquei pra vocês nos vídeos anteriores. Eu quero comprar o galeteiro, né, gente, aqui. E aí eu vou tirar esses dois vidros daqui, porque eu sei que ele não combina nada com a cozinha. Mas é o que eu tô tendo no momento, né? Aí eu deixei aqui os dois moedores de tempero, que é uma coisa que eu preciso deixar aqui perto, o sal, enfim, essas coisas eu preciso deixar aqui perto do fogão, né? E o meu porta-tempero também, gente, que eu uso muito esses meus temperos. Pode ver que tá até acabando, eu preciso fazer umas compras de tempero, tá vendo? E eu preciso também pintar essas tampinhas. Eu tava pensando de pegar essa tinta aqui, olha, do que eu pintei aqui os meus puxadores, tá vendo? Que ela é muito linda essa cor. Ela é um rosê, né? E aí eu acho ela bem bonita essa cor. E pintar as tampinhas aqui do meu porta-tempero. Porque dá pra tirar, né? É só eu descolar aqui esse negocinho e desparafusar as tampinhas. Eu tava pensando de fazer isso, gente. Tirar todos os potinhos, tirar todas as tampinhas, pintar tudo bonitinho. Mas aí depois num outro vídeo, né, meninas? Porque tem que ter muita paciência pra desmontar tudo isso aqui. E eu também não tenho cola pra colar depois essas tampinhas, né? Eu falei que eu ia comprar um verniz e até hoje eu não comprei o verniz. E o meu porta-tempero já tá sujando de novo, olha isso. Porque suja bastante. E como ele não tem o verniz pra ficar fácil de limpar, ele gruda tudinho as sujeirinhas, né? Ó, pode ver, aqui embaixo não tá não, é mais ali em cima. Mas, né, fazer o quê? Depois eu vou ver se eu compro o verniz também pra colocar ali, né? Pra quando eu tirar ali e pintar as tampinhas ficarem melhores, né? E aí aqui, meninas, olha, eu vou lá na Sakai, vou na outra loja, vou rodar essas lojas tudinho aí pra ver se eu encontro esse aqui nessa cor, pra tirar esse azul daqui. Porque ele não combina nada, nada, gente. Só tem ele de azul aqui, não combina. Então, eu tô pensando seriamente em começar a correr atrás pra ver se eu acho essas tampinhas aqui pra colocar, né?
ou comprar outro pote pra colocar ali, né? E tirar aquele ali. Eu achei que ficou bem melhor, eu tirei a bonequinha, tirei tudo, ó. Pra ficar só os potinhos, tá vendo? Teve uma seguidora também minha, uma inscrita minha aqui, olha, que deu a ideia de colocar uma jiboia aqui, grande assim, ó, caída. Gente, eu amei essa ideia porque eu amo plantas e assim, é que eu ainda não me adaptei em questão de colocar as plantas nos lugares bons pra elas, entendeu? Porque eu não sei cuidar muito bem de plantas, né? A última que eu tive, ela morreu. Porque eu não sabia cuidar da bichinha, gente, a minha planta morreu, então... eu falei, coloquei na minha cabeça que enquanto eu não aprender a cuidar das plantas, eu não vou ter planta. Mas me contem aí, gente, deixem aí nos comentários como é que é pra cuidar da jiboia. A jiboia é difícil de cuidar? Porque ela me falou pra mim colocar uma jiboia aqui que eu achei que vai ficar bem legal. Se eu tirar um pouco dos potinhos, separar uns potinhos pro lado de cá, colocar uma jiboia, enfim, vai ficar bem bacana também, né? Um verde aqui nessa cozinha. As coisas tá tudo aqui, ó. A Agatha fez... leite, né, com sucris, deixou ali. As coisas tá tudo aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou guardar tudo, gente, eu vou guardar todas essas coisinhas aqui que eu não for usar no momento, tá? Vou deixar guardadinho, porque como eu falei pra vocês, quando eu quiser trocar a decoração, é só eu guardar essas aqui que tá aqui e colocar essas aqui que vai estar guardada, tá? Então vou deixar tudo guardadinho. Ali em cima eu ainda não sei se eu vou deixar daquele jeito, acho que esses, provavelmente sim, por enquanto, né? E é isso, meninas. Eu achei que ficou bem melhor sem o meu porta-tempero ali, porque carrega muito. Outra coisa, eu acho que eu vou descolar esse meu porquinho, porque eu amo esse porquinho, gente. Eu acho ele coisa mais linda. E aí eu queria pendurar ele ali, olha, só o porquinho. Eu acho que vai ficar bem bonitinho aqui, olha. Eu acho que se eu pendurasse ele aqui ou aqui em cima dessa tomada, porque eu não uso, não sei, tô vendo ainda. É só descolar aqui, sabe? E guardar, porque daí quando eu quiser, ó, dá pra descolar, tá vendo? Porque daí quando eu quiser colocar de novo, eu deixo guardadinho e aí eu só venho aqui e colo. Porque eu tenho aqui agora, né, olha, porta-pano. Então eu acabo que nem uso esse porta-pano aqui, fica só de enfeite. E é isso, meninas. Olha só como é que ficou. Agora eu vou fazer o quê? Vou guardar todas essas bagunças, vou guardar tudinho aqui, lavar a louça, enfim, dar uma geral aqui e também passar o rejunte ali naquelas partes pretas que ficou, né? Coloquei meu porquinho aqui, ó. Coloquei ele aqui porque não achei outro lugarzinho, ó, tá vendo? Eu achei ele muito bonitinho. Gente, ele é muito lindo. Eu até pensei em colocar ele aqui, olha, na bandejinha, algum canto aqui. Pensei, acho que na parede não ia ficar legal. Aí deixei ele aqui por enquanto. Até eu ver se eu encontro um lugarzinho mais bonitinho pra ele. Que eu achei ele muito lindo. E aí ficou assim, meninas. É esse aí e vai ficar assim. Passei ali, olha, o rejunte já, né? Naquelas... partezinhas ali, né? Nesses outros aqui, olha, eu vou esperar secar, que daí eu vou passar o esmalte, né, que nem eu passei naqueles outros, que de longe vocês não conseguem ver, né, ó, tá vendo? De longe vocês não vê aqueles quebradinhos ali no rejunte, no piso, porque eu passei aquele esmalte que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior, que nem lembro, gente, qual foi o vídeo, eu sei que eu passei aqui pra vocês verem ali o esmalte, né, enfim. Agora eu vou começar a guardar essas coisas aqui. Já limpei ali meu fogão, olha, ficou bem limpinho. Coloquei esse paninho aqui lindo de pandinha. Eu achei lindo esse paninho, gente. Coloquei ele, achei muito lindo. E agora eu vou lavar essa louça agora sim. Vou lavar e vou guardar essas coisas aqui, ó. Vou guardar essas coisas aqui tudo aqui embaixo, ó. Nesse armário aqui embaixo, que é onde tá as minhas panelas ali. Mas eu acho até que ele tem bastante espaço ainda, tipo, se eu, né, organizar bem arrumadinho, tem bastante lugarzinho ali pra guardar essas minhas decoraçõezinhas ainda, e aí eu vou guardar elas ali. Esse meu ventiladorzinho, gente, eu deixo ali, que às vezes quando tá muito calor, eu ligo ele, ó, o bichinho é forte, eu ligo ele pra fazer comida, né, e o meu porta-tempero, meninas, não sei onde eu vou pôr ele, ainda estou pensando. Não sei, gente. Por enquanto vai ficar aí, né? Vamos ver o que eu vou fazer com ele. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah.
monte, meninas. Guardei tudo aqui dentro, olha. Coloquei tudo ali embaixo, tá vendo as decoraçõezinhas que eu não tô usando? E esse pedaço de fita aqui, gente, que eu deixei aqui, porque eu falei, vai que eu preciso de fita dupla face pra alguma coisa, né? Aí deixei ali. Enfim, aí aqui, olha, agora só falta lavar a louça. Depois vou guardar aquele paninho também, guardar essas coisinhas aqui e lavar essa louça. Aqueles potinhos eu deixei ali porque eu vou pegar os temperos de dentro dele, né? E vou colocar no meu porta-tempero ali. E ó, ficou assim. Dei um talento lá, olha, no azulejo, passei o esmalte, né, por todos os buraquinhos que tava aparecendo. E olha só, gente, como que fantasia esse esmalte. Gente, não dá pra ver nada. Um ou outro que vocês conseguem ver um pouquinho. Ó, aqui, ó, tá vendo? Mas ó, como é que ficou? Ótimo. E vai ficar assim, meninas. Ali eu vou trocar depois, né? Vou mudar a decoração dali também. Agora eu vou só finalizar aqui, lavando essa louça pra gente finalizar. Vou trocar esses tapetinhos, né? Que eu vou colocar eles pra lavar. Porque já tá na hora, né? Bring the bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene. Make some trouble, baby. School when they met and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class and she would try to act cool, but it was obvious, like ooh, they would be together. Ooh, and one day she said. Prontinho, meninas, olha só, tudo finalizado por aqui, tá vendo? Já lavei toda a louça, deixei a louça ali secando mesmo, né? E ficou assim, meninas, ó, muito melhor do que tava, vamos ser bem sinceras, né? Não ficou tão carregado, achei que ficou bem, tipo, bem melhor, né, do que tava. E é isso, meninas, aí agora eu vou só tirar esse tapete daqui, né? E aspirar aqui, passar um pano e já era. Tá tudo finalizado. Meus amores, então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, tá? Dessas pequenas mudanças aqui na cozinha. Eu também quero pedir pra vocês, meninas, comentarem aí o que vocês acharam. Se vocês não acharam que ficou bem melhor. Quanto menos coisa, eu acho que melhor. Eu tô numa vibe assim mais clean. Quero deixar, sabe, só algumas coisinhas, enfim. Outra coisa também, gente, quando chegar as minhas comprinhas aqui,
que eu comprei, é, vocês vão ver também que... Ó lá quem já subiu, eu tava lá brincando. Que? Não, filha, porque não tá calor pra brincar de água. Vocês vão ficar doentes se brincar de água. É que é o neck desse. Não. E aí, é, imagina, nem tá calor, gente. Tá o quê? 23 graus, 24 graus hoje. Imagina. Aí brinca de água e aí acaba ficando doente, né? É como eu tava falando pra vocês, meninas, a hora que chegar ali as minhas comprinhas eu mostro pra vocês. Porque são algumas coisas também que vai, que eu preciso muito, né? E vai ficar mais clean também aqui a cozinha, né? Querendo ou não, vou trocar e aí vai acabar deixando um pouquinho mais clean, né? Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Já se inscreve. Se você for nova por aqui, tá? Pra você não perder os próximos vídeos. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Deixa aí nos comentários o que vocês gostam de ver por aqui, o que vocês gostam de assistir, se vocês estão gostando dos conteúdos, que é muito importante pra mim saber o que vocês gostam e o que vocês querem ver por aqui, né? Então é isso, meus amores. Um beijo. E até o próximo vídeo. Ah, e não esquecem de já deixar aí o seu like aí no vídeo, que é muito importante, tá? E também ativar o sininho pra vocês não perderem nenhum dos vídeos, viu, meus amores? Um beijo e até o próximo vídeo.